Bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês que nos assistem em mais uma apresentação do canal Saúde Adolescente Traço São Paulo, nesta quarta-feira aqui no auditório José Ademar. Como é de hábito, teremos mais uma apresentação que vai nos enriquecer muito em termos de conhecimento e experiência. E, como é de praxe, todo mês aqui o nosso colega e amigo Dr. Benito Lourenço faz uma, uma apresentação para todos. E ele, hoje, novamente, estará aqui conosco apresentando a prevenção quaternária. É um, é um tema bastante, acho que novo né, para todos nós, esse, essa terminologia. E, Dr. Benito, com a sua providencial e proverbial é, competência e, e didática vai nos explicar exatamente em detalhes do que se trata. Benito, obrigado obrigado. mais uma vez pela sua tá apresentação, essa presença aqui conosco, a plateia aqui no nosso canal é toda sua. Valeu. Muito bem, Então, bem-vindos vocês todos que estão nos acompanhando, bem-vindos vocês hoje o auditório está pendendo pro lado de lá, está lotado lá de lá, está vazio do lado de cá. Deve alguma coisa com você, deve ser alguma coisa pessoal, deve ser alguma coisa assim todo mundo para o lado de lá. Deixa eu te falar, te apresentar algumas ideias para a gente pensar, que eu vou discutir com vocês é um assunto relativamente novo. Ele não é tão novo assim, mas é um assunto que, uh, mesmo não sendo tão novo, já existindo durante algum tempo no meio da saúde, a gente não tem coragem de conversar sobre ele. Quem começou a discutir, quem começou a levantar, levantou essa ideia, levantou algumas definições, eu vou te mostrar o que existe já estudado sobre isso, mas é um assunto muito desconfortável, porque mexe na nossa alma, mexe no jeito da gente fazer as coisas e, e problematiza o jeito que a gente está fazendo, é assim, nos conduzindo para uma visão de como nós podemos fazer diferentes. Então eu vou, eu vou tudo isso começou com o tema check-up, o tema check-up, é um tema muito comum para quem atende adolescentes, é muito comum aqui no HC, no consultório, na casa do adolescente, eu atender uma mãe, atender uma família, atender um menino que chega dizendo o seguinte: "Olha, eu não tenho nada, mas eu quero que você dá uma olhadinha para ver se eu tenho alguma coisa, se você descobre alguma coisa em mim, um exame uma bateria de exames, há um fetiche por exames, né? Nós vemos uma sociedade que adora um tubinho de sangue, adora um tubinho de urina, adora um potinho de fezes, até isso. A gente tem uma gente com tara por potinho de fezes, e a gente achando que isso vai revelar alguma coisa assim, uh, estratosférica sobre a vida do indivíduo. E em cima do, do, do check-up, que foi uma provocação contínua, clínica, eu comecei a estudar esse assunto. Na Sociedade de Pediatria de São Paulo, nós tivemos um evento ano passado só para discutir isso. Isso foi abordado na criança, isso foi abordado no adolescente, eu especificamente cuido e penso mais. Criança também tem muita coisa, mas eu não vou tocar no assunto criança, então, porque é mais complicado ainda. Então eu vou tentar conduzir o meu raciocínio com vocês. Ao final da minha apresentação, vocês assim, acreditam e, e curtem o que eu falei, ou levantem a mão e falam assim: olha, eu já penso diferente, mas deixa eu te mostrar o que, o que, o que eu penso sobre isso. Imagina duas situações, dois encontros onde tem um profissional da área da saúde com um paciente. Um paciente adolescente contemporizar com o que nós fazemos no dia a dia. Nessa situação aqui, o nosso adolescente ele está preocupado com alguma coisa. Ele tem uma queixa, ele tem um sofrimento. Ele vai dizer: oh, eu tô com dor de cabeça, estou com dor de barriga, eu tô com dor no pé, eu tô com palpitação no meu coração, eu tô enxergando com dificuldade, eu tô ouvindo com zumbido. Então ele vai trazer um problema, sofrimento para esta pessoa aqui que é o profissional. E esse profissional tem uma obrigação e aí, é simplesmente uma obrigação técnica, uma obrigação ética, uma obrigação profissional de dar uma resposta para esse problema. Ou seja, eu acho que o senhor ou você está com enxaqueca, eu acho que isso aí deve ser gases, eu acho que isso aí é um verme, eu acho que isso aí é uma anemia. Eu, né? Então, esta é uma relação um pouco mais tranquila de se entender. Porque alguém sofrendo. Procura ajuda de alguém profissional da saúde. Aqui eu estou colocando o médico, porque eu fiz essa apresentação para médicos, mas todos que de alguma maneira diagnosticam coisas. Vocês da saúde mental, vocês da, da saúde dentária, saúde bucal, ó, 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 as, as enfermeiras. Então, esse é um tipo de relação. Agora, imagina um outro tipo de relação. Onde está na sua frente alguém que não tem nada, que não sente nada, que a gente resolve colocar, vem, vem, vem para casa, vem para cá, vem aqui, entra na minha sala que eu posso te oferecer alguma coisa. E esse indivíduo que nada sente recebe do profissional umas uh, uh, orientações, umas dicas. Né? Então eu vou, mesmo você não me perguntando, eu vou pedir um exame, eu vou falar para você sobre cigarro, eu vou conversar com você sobre suicídio, eu vou conversar com você sobre transa. O indivíduo não pediu nada. O indivíduo entrou e está ali num certo silêncio, por uma consulta de rotina, por um check-up, por uma longitudinalidade. Ele, né, muitas vezes ele fala assim, você pergunta, por que, que você veio? Ele fala assim, porque vocês marcam a cada quatro meses de eu voltar. Esse é o única, único motivo que faz o indivíduo chegar ao atendimento. E aí esse profissional vai oferecer alguma coisa para esse indivíduo. Então, entenda o que eu quero dizer quando eu mostro essas duas situações aqui. Existe uma certa autorização de uma intervenção que tem um pouco de incerteza. Porque eu estou com o indivíduo pedindo alguma coisa para alguém que ele acha que tem o conhecimento. Esse alguém vai se esforçar o máximo possível, em cima de tudo que aprendeu, que estudou, que pode fazer, dentro da sua ética, dentro da sua formação. Mas entenda: é, é tolerável uma falha? É tolerável um. um, um Olha, eu achava que era enxaqueca, mas não é bem enxaqueca, agora estou revendo, parece que isso aí é mais tensão. Mas se é aceita um pouco de incerteza, porque é um indivíduo que está fragilizado, buscando a ajuda de alguém que está recebendo uma, uma carga de solicitação. Então eu, eu, eu entendo que nesta relação existe uma tolerância até para algum grau de dano até assim para você dar uma exagerada de vez em quando errar um diagnóstico, tratar com antibiótico mais forte do que devia, tratar com antibiótico um dia a mais do que devia, mas por quê? porque a relação era uma relação característica da, da atenção à saúde de, de milênios que é alguém procurando ajuda. e nesse desespero tem tensão envolvida. Tem alguém que não pode comer bola desse lado, o cara que está aqui, esse cara não pode comer bola. Né? Você já ouviram essa história? Num PS, todo mundo dá uma exageradinha. Não dá? Os colegas que são médicos aqui sabe disso. Você dá uma exageradinha. No meu consultório, eu tenho assim, assim culhão de virar para um paciente meu e falar assim: calma, espera, amanhã me liga, eu quero ver amanhã como é que você vai estar. Tá. Um pronto-socorro de madrugada, onde você não sabe se o paciente vai voltar, quem é ele, onde mora, como vive. Você não sabe se você no dia seguinte aonde vai estar, ele não vai voltar, você sabe que que não vai voltar, você exagera, você faz alguns diagnósticos. Quantas pneumonias de pronto-socorro não são pneumonias de consultório? Né? Quando você pega o raio X, você fala assim: Ah, isso aqui foi um certo exagero. Mas entendo, não é uma crítica, foi um exagero, porque o contexto era esse contexto aqui certo então o que, que se cobra nessa relação se cobra empenho acho que essa é a palavrinha mágica eu tenho que ter um profissional empenhado em acertar empenhado em fazer o melhor aceitando se ele não conseguir fazer o, o top aceitando que eventualmente ele vai uma hora vai falar oh, sei lá não tem diagnóstico aceitando aqui não aqui o indivíduo não veio pedir nada aqui ele não veio pedir nada ele não sente nada e portanto, eu tenho que ter muita certeza que o que eu vou fazer para ele tem um imenso benefício. Aqui não se tolera esse grau de dano. Nesta relação aonde alguém vai oferecer alguma coisa para outro que não pediu, eu tenho que ter uma intervenção mais conservadora, mais precavida, porque eu posso criar o um doente. E este é o conceito básico da tal da prevenção quaternária. O que, que nós devemos fazer para não criarmos mais doentes do que realmente eles são? Pra não, Vou dar o um exemplo daqui a pouco, vou usar o exemplo na minha aula, o exemplo do colesterol. Até hoje, em pediatria, não vou falar de adultos, até hoje em pediatria, não há nenhuma evidência contundente... Que se você tratar o colesterol de alguma criança ou de um adolescente, abaixar esse colesterol, ele viverá mais anos na vida. Nós não temos isso na literatura ainda. Temos alguma coisa para adulto, mas não temos. Nós, a, gente, a gente supõe, né, Joana? Supõe que se a gente tratar a criança e o adolescente, a gente vai ter um, um desfecho lá na frente melhor. E aí a gente começou a inventar uma doença chamada colesterol alto. Eu tenho meninas, meninos de 8, 9, 10, 11, 12 anos, que na hora de se apresentar no primeiro dia de aula, falam, meu nome é Lucas, eu tenho 12 anos, e meu colesterol é alto. Então, nós acabamos de inventar uma tarja. Acabamos de inventar uma etiqueta. E uma etiqueta que muita gente usa. Vocês também, alguns de vocês devem ter colesterol alto. Vocês falam isso. Você tem alguma doença? Eu não gosto eu perguntar assim, quando uma mãe leva uma, um adolescente para atender. Eu pergunto, tem alguma doença na família? A mãe fala assim, eu tenho colesterol alto. Eu falo, eu quero saber doença. Você pode falar que você tem olho azul, você pode falar que você é escorpião, você pode falar que você tem chulé, mas eu quero saber doença. E a gente hoje carrega porque tem gente que anda com o colesterol do lado, né? Vai no vai comer, olha pro colesterol, pensa, posso comer? Não posso comer? Quer dizer, vive em função desse colesterol que o acompanha, vive em função de um pseudo diagnóstico que a gente que a gente inventou. E é isso que eu quero tentar conversar com vocês nos próximos minutinhos. É, é muito sério isso aqui. E é muito sério a gente ter a gente vai caminhar muito mais em ovos aqui do que aqui. Aqui não. Aqui você vai ter que estudar como trata a, a pressão alta, como trata a amidalite, como trata a dor de cabeça, como trata a depressão, como... De, e aplicar aquele conceito que você aprendeu. Aqui não. Aqui você vai dar ideia. Você vai dar ideia. E dar ideia significa alguma coisa que eu vou te mostrar daqui a pouco. Muito bem. Fora que você... Você, quando oferece alguma coisa para esse indivíduo aqui, você cria uma expectativa. Um exemplo muito clássico é o que nós fazemos quando a gente faz atendimentos de adolescentes. Não sei se vocês já perceberam, não são todos, mas tem mães que brilham o olho e falam: agora achei alguém que vai acompanhar o meu filho. Agora achei alguém. Eu tenho, na casa lá do Mimboi, tem uma mãe que passa aqui, uma vez levou o um moleque lá para passar assim. Eu via no olhinho dela uma coisa, ela fez assim, yes, eu tenho alguém, alguém, vou deixar ele aqui. Eu vou, eu vou, largar ele aqui. Quer dizer, eu achei alguém que entende a cabeça desse meu filho. E é ele que vai, vai fazer as coisas acontecerem. Ele que vai fazer meu filho não ficar rebelde, acordar mais cedo, trabalhar, ser bom aluno. Tá, tá, tá. E com isso eu crio uma expectativa. Eu crio uma expectativa também nesse indivíduo para a, a quem eu ofereço uma, uma possibilidade, uma possibilidade de algum tipo de ajuda. E aí vem o fetiche da humanidade. Já foi pior. Não é mais assim. A gente que é mais velho, eu só lembro como era rotina a gente aprender na faculdade, colher o um exame de sangue, o um exame de urina e o um exame de fezes. E ainda tem muita gente que vai te procurar, e vocês sabem disso. Um dia pode até fazer um levantamento na casa lá do, do de Pinheiros, a Joana, quantos vem pedindo sangue, fezes e urina? Essa, essa tríade, sangue, fezes e urina, como se esses três exames fossem revelar assim, alguma coisa escondida dentro de você que você nunca soube que tinha, né? Uh, muito bem, então nós temos essa, uma, uma, uma certa sociedade que tem fetiche por exame. Né? E quanto mais velho, mais o. Assim, eu, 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 eu vou dar um exemplo. Eu vou chamar minha mãe para assistir esse YouTube. Minha mãe tem um fetiche. Minha mãe, cada dois meses, dosa o colesterol dela. Ela vou dosar de novo. Mãe, você dosou dois meses, vou dosar de novo. Quer saber como é que tá? Assim, essa coisa, né? Se pudesse entrar numa máquina de tomografia e ver tudo como é que eu estou aqui dentro, né? E tem gente que tem isso, né? Faz ergométrico duas vezes por ano, passa no, no oftalmologista todo ano. Eu estou com o meu óculos, está bom, mas você, eu vou passar, vou passar para dar uma olhada, quem sabe mudou, né? E a gente vai correndo atrás do serviço de saúde, e eu vou te mostrar uma triste constatação, que o serviço de saúde também não aguenta isso. Ele não aguenta estruturalmente isso. Ele já não aguenta cuidar de doença, imagine cuidar de não doença. Isso é polêmico, porque a estrutura, o tamanho, o número de pessoas, o RH, não dá conta disso também se a gente quiser fazer. Eu vou te mostrar um trabalho que, se, que diz claramente, um trabalho muito bem feito, que se você fizer tudo o que tem que ser feito em termos de prevenção, você não tem carga horária de profissionais de saúde que dê conta disso. Não dá. O teu dia não dá para fazer tudo de prevenção, por exemplo, numa unidade básica de saúde. Numa casa do adolescente. Então você vai ter que escolher. Aí, você, aí fica pior, porque aí você vai ter que escolher. Ah, eu vou eleger. Eu, eu fiz isso na minha casa do adolescente lá no Mi Eu vou eleger gravidez, adolescência e contracepção como foi o foco. É minha preocupação particular, é um assunto que me, me toca. Saúde mental, gravidez adolescência, adolescente trans, é isso que eu quero pegar ali. E você vai apagando umas coisas, porque não dá para fazer tudo. Você não conseguirá fazer tudo, porque o sistema também não comporta você fazer tudo. Muito bem, então a gente aprendeu na nossa formação que prevenir é melhor que remediar, e é exatamente isso que a prevenção quaternária coloca em xeque nesse momento. Será que é? Será que é melhor prevenir do que, do que remediar? E existem algumas constatações dizendo que para algumas coisas não. Para algumas coisas, prevenção sai mais caro, é mais trabalhoso, vai causar mais pânico do que remediar. Remediar sim é remediar duas, três pessoas ali, tudo bem. Vai acontecer com alguém, alguma coisa vai ter que acontecer com alguém, mas eu não crio um pânico na população, eu não crio um pânico nas pessoas. Entendeu? Eu vou com muito cuidado, eu vou tentar te conduzir um pouco nesse, nesse raciocínio, tá? Então, só para a gente lembrar o que é o rastreamento, rastreamento é a palavra, a tradução em português do screening, do, do check-up, né? Check-up nem existe, mas a tradução do rastreamento, a tradução do, do, do screening é rastreamento. Significa você aplicar um teste. Um exame, vamos pensar assim mais fácil, né? Um exame numa pessoa que está bem, tá ótima, veio ali né, para consulta de rotina, numa população que você escolhe, com o objetivo de selecionar essa ideia principal de rastreamento: é peneira, é seleção, indivíduos para intervenções cujo benefício seja maior do que o dano. Quer dizer, eu vou ter que triar coisas que eu sei que coisas boas podem acontecer. Não adianta eu triar coisas que eu não, não sei o que fazer com essa informação. Só para te dar um exemplo, se hoje nós temos tecnologia que custou, na época que foi feito pela primeira vez, 20 milhões de dólares, 20 milhões de dólares por exame, hoje com 5 mil reais, cinco mil reais você faz um estudo genético teu inteirinho. Você faz um mapa genético teu inteirinho, que alguns... Poucos anos atrás custou 20 milhões o primeiro. Hoje, com 5, 6 mil reais, dependendo do laboratório que você pegue, você consegue fazer um exoma um exame teogenético. E aí vai vir um laudo lindo, parece um livro o laudo. E nesse laudo vai estar escrito um monte de coisa. E um monte de coisa que a gente não sabe o que fazer com a informação. Vai estar escrito assim: ó, há uma probabilidade de você ter um tumor quando tiver tal, tal idade e porque existe essa possibilidade. E nós vamos fazer o que com essa informação? Né? Ou você tem uma tendência a ter uma doença metabólica X que cursa com isso, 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 aí você procura qual tratamento? Não tem. Então, para que, que eu vou falar que você tem a chance de ter uma doença X cujo tratamento ainda não existe? Então, o um rastreamento também tem que ter um sentido de eu fazer para alguma coisa que eu saiba direitinho como eu reajo. Porque senão é melhor não saber. Né? Há uma discussão, por exemplo, enorme dos obstetras aqui no nosso país. Né, que é você triar, triar, quer dizer, de alguma maneira, é, descobrir se você tem um feto com síndrome de Down, por exemplo. Você vai fazer o que com essa informação, se você souber de antemão? Né, do ponto de vista de, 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 de nascimento do bebê. Não estou dizendo de intervenção por doenças, cardiopatia e tal, que aí é outra coisa. Mas você vai fazer o que? No nosso país não é permitido aborto nosso país não é permitido você falar ah, eu não quero ter filho com Dau, eu quero ter filho com você não tem essa não há essa possibilidade aqui então para que, que serviria isso então a discussão de você identificar coisas tem que ter um sentido se não tem um sentido não tem sentido essa essa identificação tá então vamos usar as palavrinhas os conceitos que eu acho que essa coisa é mais importante para nós que trabalhamos com saúde e trabalhamos com adolescentes em especial tá então vamos pensar aqui duas situações um indivíduo saudável e um indivíduo doente. Eu, eu mostrei aqui com essa figurinha, saudável, uma artéria bonitinha, lindinha, e uma artéria zoada, cheia de ateroma, cheia de placa, de aterosclerose. Tá? E aqui é um indivíduo que se sente bem, ele está bem, ele está feliz. Você olha para a cara dele e fala assim: Uhul, estou bem, me sinto bem, não te, me queixo de nada. E aqui um cara dizendo assim: estou ah, tô mal, estou tô doente, não me sinto bem. tá Então aqui é realidade, e aqui vamos dizer que é o seu. A sua, a sua vivência, né? o seu, seu psiquismo, sei lá que nome que a gente dá para isso. Quando o indivíduo está bem, não tem nada, e ele se sente bem, então, um indivíduo que está bem e ele se sente bem, se você for fazer alguma ação preventiva, a ação preventiva para esse grupo se chama prevenção primária. Então, por exemplo, eu estou bem, me sinto bem, mas eu acho que seria interessante eu tomar uma vacina de sarampo. Porque se um deixa eu pegar sarampo, eu não vou ficar bem, vou ficar doente. Então, a imunização é um exemplo clássico de uma prevenção chamada prevenção primária. Né? Então, eu estou bem, me sinto bem, mas o meu médico vira para mim e fala assim, oh, acho legal o senhor não fumar. Isso é prevenção primária. Porque eu estou bem, não me sinto nada, mas ele está me dando a seguinte dica. Ó, se você fizer isso, você impede de acontecer algum problema. Vamos imaginar que o indivíduo está doente... Ele está zoado, ele está ruim, é e ele está se sentindo bem. Ou seja, ele não tem a mínima ideia de que ele está zoado, ele não tem a mínima ideia que o coração dele está ferrado, que o cérebro está ferrado, que alguma coisa está vendo, que o ruim está ferrado, não tem ideia nenhuma. Quando eu faço alguma coisa nesse indivíduo, eu chamo de prevenção secundária. Um exemplo de prevenção secundária é rastreamento. Rastreamento é, um, é isso: eu faço o exame em você, acho uma coisa que você não sabia que tinha. E aí você estava tá se sentindo bem, né? E eu te mostro, olha, tudo bem, você está feliz e tá? tal, mas vou te mostrar. Você tem ateroma, você tem colesterol alto, você tem um, um marcador de câncer, você tem um, um papa Nicolau alterado, né? Isso é rastreamento. Rastreamento. papanicolau é um exemplo bem fácil de entender. Você está bem, você lá, fez posição geológica, colhe o exame e vem lá o um resultado alterado. Isso é prevenção secundária, rastreamento. Bom. Isso, isso aqui é antigo, hein? Isso aqui é muito antigo, isso aqui é muito antigo, isso aqui também é antigo. O cara não está bem, ele está zoado e ele não está se sentindo bem. Então, ele sabe que está doente, ele vive a doença dele, ele está realmente doente. O que eu posso fazer para ele é prevenção terciária. Prevenção terciária é não deixar o negócio piorar é não deixar ele ter mais problemas. É um indivíduo que teve, vou te dar um exemplo bem comum da prática clínica. O um indivíduo teve uma infecção por um bichinho chamado estreptococo. O bichinho corroeu a válvula cardíaca dele, ele ficou sequelado com problema no coração, ele não pode ter mais infecção por esse bicho maldito. Então todo mês eu vou lá Beseta Cil para ele, todo mês eu vou lá e dou uma para ele, para ele não ter de novo, porque se tiver de novo, aí que o coração vai pro saco, aí que o coração ferra de vez. Para isso eu faço prevenção terciária. Prevenção terciária é não criar mais problema do que já existe. Era isso até 20 anos atrás, 15 anos atrás. Até que apareceu o que que dá para fazer, o que, que devemos ter atenção para aquele indivíduo que não tem nada. Não tem nada, mas te procura desesperado, dizendo que tem. Ai, doutor, dói aqui, dói ali, não é melhor pedir, não é melhor, não é melhor dar uma olhada, não é melhor dar uma olhadinha. Vocês já atenderam pessoas que fa falam para vocês: não é bom dar uma olhadinha, não é bom assim dar uma. Sei lá, não tenho nada, estou super bem, mas eu vou conversar com o Gil, fazer umas três, quatro sessões com ele, sei lá, de repente descobre alguma coisa conversando comigo, que eu sou alguma coisa, psicopata, eu nunca sei. Quem sabe. É esta ideia de você fazer aqui a tal prevenção quaternária não achar doença em quem não tem. Porque ele não tem nada. Mas é um indivíduo que se sente de alguma motivo, te procura pedindo intervenção, te procura pedindo check-up, te procura pedindo exame. Então, prevenção quaternária está nesse ponto. Então, vamos entender definitivamente, desculpa, eu vou repetir. Prevenção quaternária são as ações que eu faço, acho que está aqui mais bonita, aqui, ó. Prevenção quaternária é uma ação Feita para identificar um paciente ou uma população em risco de supermedicalização, de proteger essas pessoas de uma intervenção médica invasiva, de sugerir procedimentos que só são científicos e eticamente aceitáveis. Tentar se esforçar com ciência para oferecer só aquilo que tem que ser oferecido e nada mais. Porque se oferecer mais, você pode criar problemas. E quais são os problemas que podem aparecer? Bom, primeiro, expectativa. Eu vou criando uma, uma sociedade cada vez mais neurótica em descobrir coisas. E nós temos isso já para várias áreas, para adulto mais ainda que adolescente. Adolescente é uma área ainda relativamente tranquila. Pra nós temos muito isso, né? uma, uma sociedade meio neurótica para descobrir coisa, né? gosta de ser uh, médicos também neuróticos em descobrir coisa, então uma população querendo se entregar para alguém e alguém querendo se entregar, né? nós temos e, e, essa é uma conjunção, nós temos hoje é uma leitura mais filosófica essa depois eu coloco para os psicólogos discutirem, nós temos hoje uma população muito frágil que se entrega na mão de Profissionais de saúde neuróticos por descobrir coisas. Só dá merda isso. Porque nós temos fragilidade de um lado e uma, e, uma, e uma insegurança e uma necessidade de descobrir coisas do outro lado também enorme e a gente tá E dá ruim essa relação. Essa relação não dá bem assim. Ela tem algumas consequências. Tá? Bom, aí o transforma o fator de risco em doença. Um exemplo clássico é o colesterol. O colesterol sempre foi um fator de risco, acabou virando doença. Existe uma doença chamada hipercolesterolemia familiar, que ela é bem específica, ela é bem clássica, ela é bem descrita. Você dosa o colesterol, vem lá 485. Aquilo é uma doença genética. Não adianta o cara comer alface, não adianta o cara comer pão integral todo dia, não é assim que trata essa doença. Vai ser com medicação e medicação porreta mesmo. E isso é uma doença Agora esse colesterolzinho teu aí de 201 que o Wilson tem porque comeu um presuntinho a mais no final de semana, isso não é uma doença. Pode ser que nada aconteça com ele. Pode ser que o Wilson morra de velhice. Isso não diz que ele vai morrer de doença cardiovascular, Vai morrer porque vai gastar, vai gastando, gastando, gastando uma hora, uma hora a gente morre. Isso vai aumentar custo, e eu tenho que pensar que eu trabalho num sistema finito de recursos, nosso SUS é finito, não tem grana para ficar pedindo exemplo para todo mundo. Então o que, que nós temos? Uma saúde injusta. Quem pode, vai no privado, pede um check-up, que dosa até a, o, o pelo da sobrancelha, e quem não tem nada, nem hemograma, consegue num posto de saúde. Porque aí eu tenho uma saúde totalmente injusta, porque os recursos são finitos. Tempo. Esse trabalhinho é aquele que eu te falei, né? É um trabalho que saiu numa revista famosa de, de saúde pública, dizendo que a atenção primária, que é o que nós fazemos, né? Atenção primária, se há tempo suficiente para prevenção. E aí, o número de horas de trabalho por dia para você fazer tudo aquilo que todas as entidades que existem no mundo falam que tem que ser feito, é, avaliação oftalmológica, avaliação da boca, avaliação de mental, suicídio, depressão, é, é, e... Sangue, falar de esporte, falar de comida, falar de leite, falar de tomar sol, protetor solar, tudo que tem que. Se você for fazer tudo isso numa consulta, você vai precisar de sete horas e meia de consulta. É, e que isso, isso é impossível. E aí o que acontece? Eu começo também a ter profissionais que vão falar: ah, eu só falo de vacina, eu só falo disso, eu só falo. Aí fragmentamos mais ainda e deturpamos mais ainda e modificamos mais ainda a maneira da gente atender o nosso paciente. O adoecimento é atrogênico, e aí um monte de sobrediagnóstico, sobre tratamento, e, e gente se achando cada vez mais doente. E ao aumento da demanda por o serviço de saúde, porque a vizinha vira e fala assim: já foi ver o seu colesterol? Acabei de ver o meu, descobri que o meu está 201. Se fosse a senhora, ia também agora lá para dosar o seu. Aí vai a senhora, eu também quero dosar o meu. Aí vem o outro, eu também quero dosar. Também quero... Entenda isso. Né? A gente vai ter que entender qual é a consequência disso para nós, né? Então a prevenção quaternária impõe a necessidade do profissional estar atualizado sobre o que existe de melhor evidência para não fazer nada. Porque o que a gente aprende a estudar é aquilo que existe para tratar as coisas e todo mundo aqui nas suas áreas está apto. Quais são as, hoje, as melhores indicações para tratar o policístico? As melhores indicações para tratar a amidalite? As melhores indicações para tratar uma cárie? As melhores indicações para fazer um procedimento adequado de aplicação de vacina? Se põe luva, se não põe luva, se usa algodão com álcool, algodão sem álcool tal? Eu sei disso. Agora faz a gente também começar a ter que gastar o nosso tempinho estudando aquilo que não pode ser feito. Aquilo que é melhor é você ficar quieto aquilo que é melhor falar uh -huh, tá bom tá bom tá bom e vamos passando vamos empurrando aquilo que você não deve fazer uh, então para você fazer prevenção quaternária existe umas bases práticas que o profissional de saúde tem que compreender para conseguir fazer esse tipo de atenção primeiro existe queixa que não tem explicação isso é uma, uma verdade e vocês que trabalham com saúde mental, graças a Deus, são um pouco mais evoluídos, Jair é mais evoluído, e sabe que tem hora que vai ouvir coisa e falar assim, sei lá, sei lá, fica em silêncio. Né? Que é um pouco diferente da nossa formação médica de querer achar explicação. E tem coisa que não tem explicação. Vai dizer que você agora, que está aí, deu uma dorzinha agora num cantinho qualquer aí, sei lá que dorzinha que você teve, você não tem nem coragem de virar agora para mim e falar assim, ah, Benito, eu tive uma dor, o que, que você acha que é? Eu vou falar, sei lá, sei lá o que, que é. Vou, né? Ah, somos, não sabemos, tem coisa que não tem explicação. Existem fenômenos que não são, não são explicáveis. Não é verdade que ter muita informação nunca é demais. Isso assusta o paciente, isso confunde você. Isso também a gente aprende na faculdade. Enche tua mesa de laudos e relatórios, você vai ficar tenso, você vai ficar confuso. Isso não vai te ajudar necessariamente. Então a gente vai ter que também ter um, uma desaceleração em resultados de exames. Cuidado com as pressões, e aí pressão é o que mais existe na área de saúde. Existe pressão por modismo. Então, nesse momento, os guidelines novos acabaram de sair sobre abordagem da hipercolesterolemia do colesterol alto em crianças. Saiu ano passado o novo guideline. Aí você fica lá, vou pegar o guideline, você lê o guideline inteiro, porque você fala: nosso, o assunto tá, tá na moda. Toma cuidado, porque os guidelines também trazem as impressões daqueles que fazem. A... Eu pergunto para vocês. Se eu chamar agora um oculista, um oftalmologista e perguntar, oftalmologista, por favor, quando que você acha que eu deveria fazer um exame de vista? É óbvio que um oftalmologista vai falar sempre. Sempre. Você acha que um oftalmologista vai virar para você e falar assim, nunca, não vá, não precisa. Eu sou um ser desnecessário do mundo. Não, ele vai falar assim, ó, oh, vai todo ano. E minha mãe me levava todo ano. E tem gente que prendeu isso com a mãe, até hoje vai todo ano no oftalmo. E se você for ver, não há nenhuma justificativa para você passar todo ano no oftalmo. Em adolescência, por exemplo, a indicação hoje que a gente tenta seguir é três avaliações na adolescência: uma de 10 a 14, uma de 14 a 17 e uma depois dos 17 anos. Ou uma, pelo menos, durante a puberdade. Agora, não todo ano. No consultório, tem paciente meu que vai a cada seis meses no oftalmologista. É, então eu não posso. Nem, nem eu, médico de adolescentes, posso dar pitaco. Se alguém me perguntar, quando você acha, Benito, que um adolescente tem que ir no médico de adolescentes? Eu não posso responder isso. Porque se me perguntam isso, dentro da minha área eu vou falar assim: olha, eu acho que se ele é a marca eu te dou o meu cartão, marca uma consulta para ele. Né? Se você, psicólogo, for, for perguntado na rua, alguém te perguntar assim, você acha que eu preciso? Você acha que seria legal? Você acha que seria legal? É, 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 é normal que a associa... o, o corporativismo, a associa... o, o associativismo, ela que existe isso?, vai te falar: olha, consulte, procure. Se você tem dúvida, é melhor perguntar. Então, eu preciso de gente muito neutra para ver isso. Eu preciso de gente muito em paz no coração e muito neutra que vai falar, vale a pena ou não ter psicólogo na casa do adolescente, vale a pena ou não vale a pena ter dentista nessa UBS, vale a pena ou não vale a pena ter média adolescente no mundo, vale a pena ou não vale a pena enfermar e ficar especializada ou não. Isso. Hã? Sem advogado esse país não anda. Sem advogado esse país não anda. Então, é, hoje eu estava almoçando com a minha esposa, a minha esposa falou assim, que pena que a gente não tem um advogado na família. Falei, por quê? Porque a gente tem que ter, porque o um advogado é sempre bom ter. Assim, isso foi ensinado pra gente por alguma. Sei lá, eu, eu não quero sentir falta, mas agora já me deu um pouco de medo, que eu deveria ter. se assim, as ficar mais amigo dela para se precisar alguma coisa. Quer dizer, a gente é ensinado a isso, de alguma maneira. Não né? é tem isso, isso. E a gente vai criando isso. Então, cuidado com o modismo, cuidado com o corporativismo, cuidado, obviamente, com a indústria farmacêutica, isso é um assunto, obviamente, muito particular da área médica. Cuidado com a pressão social opinião pública. Né? Um exemplo clássico, eu não vou entrar nessa discussão, ela é bastante polêmica, mas uma discussão clássica é, por exemplo, a idade da mamografia. Ou, a, ou, ou vamos, para não ser polêmico, a mamografia toca um assunto muito delicado, podemos falar de... Uh, uh, PSA e próstata para homem. O Roberto não está aqui, mas é um assunto que há. Se conversar com o um urologista, ele fala: como vocês estão falando que não tem que investigar, triar, colher exame, tocar, tal, não sei o quê? E quando você vai na literatura neutra, diz o seguinte: se gasta uma grana com umas coisas que poderia se pensar em outras, poderia se pensar em outro tipo de atenção do pânico, do grilo e todo mundo vai aumentar a próstata. Todo mundo já está aumentando a sua próstata aí ao longo do tempo. Né? Minha avó falaria um dia vai ter que morrer de alguma coisa. Essa, essa é um pouco também uma outra, uma outra leitura, né assim uma leitura. Mas é só para a gente tentar entender isso daí. Então e a opinião pública ela é tomada por isso, né? Se eu começo a tirar alguns mamógrafos de algum lugar para colocar mais Arte terapeuta, vou falar, estou tirando mamógrafo para colocar arte terapeuta. E aí te gente pergunta assim, mas por quê? Porque uma mamógrafo tem uma coisa, na, a sociedade tem uma coisa com mamógrafo, com a mamografia, que muitas vezes é opinião pública. E a gente às vezes não é, né? às vezes não é o 45, é o 40, 40, 40, 45, 50 anos, aí tem que ter uma discussão técnica de, de, de todo, toda essa avaliação. Mas isso também é um, é um, é um ponto que a prevenção quaternária tem que saber lidar com a pressão pública. Né? Se o paciente chega aqui no HC e pede para vocês quarta-feira aqui, passa lá, passa com a Lélia, passa no exame. Aí na hora de ir embora, falar fala assim: a doutora Lélia, não é melhor, eu estou ouvindo falar aí que todo mundo está dosando vitamina D, não é melhor dosar vitamina D para saber qual é o meu nível de vitamina D? Quem sabe está baixo eu preciso tomar alguma coisa? Né? Se a Lélia falar assim: ah, não, você não é gorda, você não tem fator de risco, você tá, tá bem, você não tem nenhuma queixa específica, eu não vou dosar. Ela pode sair e falar: ah, o HC não está acolhendo mais, é vitamina D. Nós não temos direito, eu tenho direito a ter minha vitamina D. E você acaba usando vitamina D para não ser pressionada, porque todo mundo colhe vitamina D e todo mundo colhe hoje vitamina D. eu te dou um exemplo para você entender a dimensão grande. Por exemplo, esse assunto é muito desconfortável na nossa, na nossa prática, tá? E também um pouco de medicina baseada em evidência, que é um pouco uma parte mais técnica. Esse assunto tem que ser estudado também. Agora é a minha parte chata. Quem já me conhece há muito tempo aqui sabe que eu sou o, o senhor, todo mundo tira sarro de mim, que eu só, só, só fico atrás das evidências. Mas isso aqui também é um ponto importante. Mas é, é trabalho com evidência pensando não em doença. Aqui tem uma coisa muito técnica, até muito específica, eu nem ia falar sobre isso, mas eu posso fazer um trabalho procurando a resposta. É, é, colocando como endpoint, colocando como ponto final se aquilo identificou a doença sim ou não, e aí vou ter um resultado. Mas eu poderia fazer um trabalho baseado em evidência para identificar se uh, uh, qual é a consequência para o paciente. Se vai fazer ele sofrer mais? se vai fazer ele gastar mais dinheiro? se vai fazer ele chorar mais? Né? Eu não tenho trabalho assim. Eu tenho trabalho assim. Eu vou descobrir câncer. Eu Vou as, a, a, fazendo as custas do que eu vou descobrir mais câncer. E aí você também tem que mudar a ciência, porque a ciência que procura vai ter que procurar também analisando consequência negativa e não só consequência positiva. Aí a gente faz o que qualquer pessoa em san consciência falaria. Põe na balança, vê qual que é o mais pesado, vê o que vale a pena, pergunta a opinião, obviamente, da pessoa, pergunta a opinião do profissional e vamos chegar numa conclusão. Olha, nós não dosamos vitamina D de rotina, mas eu posso dosar. Se eu dosar, nós vamos tratar, porque eu também não posso ficar com o exame na minha mão sem tratar. Sabendo que o tratamento custa um pouquinho mais caro e se vo e você pode pode ser que não mude nada a sua vida, você vai continuar fazendo a vida do jeito que você é e aí você vai chegar à conclusão com o seu paciente. Muito bem. Para fazer um rastreamento eu tenho que ter uma doença de impacto em saúde pública, uma história bem conhecida. Eu tenho que ter um período que o paciente não tem nada. Se eu tenho se é uma doença que rapidamente dá sintoma, eu não preciso ficar fazendo rastreamento. Eu espero o primeiro sintoma aparecer. Eu espero e faço apenas para aquele que tem o primeiro sintoma. É, eu tenho que melhorar o desfecho se eu tratar no período assintomático. Eu tenho que ter muita sensibilidade. Sensibilidade é um conceito matemático de achar realmente quem é. Positivo em quem é positivo positivo, nem que você pegue mais gente do que precisa, mas quem é positivo tem que achar. Então, toda vez que você lê alguma coisa sensível, o conceito médico, o conceito de saúde, de sensibilidade, é achar quem realmente é. Tem que ser aceitável, né? o exemplo do toque retal é um exemplo de discussão, de um rastreamento que eu tenho mais da metade da população que nunca fez e nunca vai fazer. Porque não, não cai na cabeça, por vários motivos, ficar lá na posição de fazer o toque retal. Então, eu também tem que pensar nisso quando eu proponho um exame de rastreamento. Eu tenho que ter uma população que tenha aquela situação prevalente. Se aquela situação for rara, não há sentido eu pesquisar uma doença rara na população inteira. Tudo bem, eu ajudo um, mas eu gasto uma grana com 500. Eu vou ajudar um, mas eu vou gastar uma grana e uma grana finita. A gente não está no Canadá. Nós não estamos no Canadá para a gente pensar em gastar dinheiro. Cuidado médico tem que ser acessível, isso também é uma questão ótima, porque a gente às vezes faz triagem, identifica, e aí fala assim, agora, vou te dar um exemplo simples. Triagem, conversa, simplesmente uma conversa, com meninos e meninas trans, que eu já conversei sobre isso, já dei uma aula para vocês sobre isso. Aí ele fala, ó, oh, doutor, não sabia que você ia perguntar sobre isso, mas já que estamos conversando, eu vou te colocar o que está acontecendo eu não me sinto menino, eu não me sinto menina. Aí você vira assim e fala, agora então, o seguinte, eu não tenho onde te encaminhar, por enquanto. O sistema está lotado, só tem dois lugares em São Paulo que estão fazendo, os dois lugares estão cheios, eu não tenho especialista nisso aqui, né? A nossa, o, o psicólogo não tem muita experiência com isso, ele não é área de expertise dele, eu também não sei fazer o um manejo de hormônio, então eu vou pedir para que você guarde essa informação, devolve para ele, fecha porque não dá para fazer nada. Então também esse é uma outra questionamento. O que faz o serviço tem que abrir quando tem acessibilidade? Quando eu consigo falar ah, tudo que aparecer eu tenho para onde mandar, eu tenho para onde mandar, né? Foi o que começou com violência. Agora violência, por exemplo, é tudo tudo desenhadinho. Às vezes não funciona muito bem, mas está tudo desenhadinho. Porque também não adianta nada se descobrir coisas e falar assim, ah, então vou levar você para minha casa. Aí você leva você para um moleque para casa, porque não tem nada para fazer a não ser levá-lo para casa e pessoas dispostas a aderir à sequência de investigação e tratamento. Esse é o conceito para alguma coisa ser rastreada. Ó, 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 o perigo de um rastreamento mal fundamentado. Eu Vou pegar uma doença que tem prevalência de 0,5% na população, ou seja, 0,5% de nós tem essa doença. Que é uma prevalência que é uma prevalência normal das coisas, não é nada absurda, ela não é rara, mas também não é muito frequente. É uma doença assim comum. Sei lá. Miopia? Não, miopia é mais do que isso. Daqui a pouco eu lembro uma doença que tem meio por cento de prevalência entre nós. tá? É, tem coisas que é muito mais do que isso. Vou pegar só o meio por cento. Estou fazendo um teste do caramba. É um teste maravilhoso. Ele acha todo mundo. A sensibilidade é 100%. Inventaram um teste para aquela doença X que tem 100% de sensibilidade. Ou seja, ótimo. Descobrimos a, a salvação do mundo. É um teste muito bom. E tem uma especificidade de 80%. Eu vou te mostrar o que é isso aqui. Tá? Então, aqui tem indivíduos doentes, aqui tem indivíduos não doentes, aqui tem os testes positivos e aqui tem os testes negativos. Tá? Então, vamos lá. A, a prevalência da população é de 5 doentes para cada mil pessoas. É 0,5%. 5 cinco em cada mil pessoas. Tá? Como é um teste com sensibilidade de 100%? Sensibilidade de 100%? Bom, então, veja. Eu tenho 995 normais. Para cinco doentes, tá? Como a sensibilidade é 100%, esses cinco doentes vão ser achados pelo teste positivo. Então tá aqui. Cinco doentes achados pelo teste positivo. Certo? Bom, e eu tenho uma especificidade de 80%. Ou seja, eu vou ter 199 testes positivos de gente que não é. E 796 negativos. É, sensibilidade é. Positivo do positivo. Especificidade é negativo no negativo. tá? Bom, o que eu quero te mostrar nem são esses números, que isso aqui é um assunto mais complexo. É isso aqui, ó. Você, para achar um doente, lançou 40 alarmes falsos. Porque você concorda que esses indivíduos que não tinham nada, mas fizeram o um teste e ficaram positivos, você não escondeu o resultado deles. Você falou: olha, queridão, seu teste está positivo. Então, eu criei alguma coisa na cabeça dessa molecada. É, Para cada exame positivo, você cria algumas catástrofes em pessoas normais. Para cada exame positivo, você vai criar em pessoas negativas, catástrofes. E olha que esses exames são exames bons. Eu não estou pegando exame ruim, não. Certo? Uh, então, mas cada perfil bioquímico, cada hemograma que você pede, cada enzima hepática, sem motivo, você abre a porta... Uma pequena catástrofe. E é isso, esse conceito está dentro da tal da prevenção quaternária. Que a gente saiba muito bem solicitar, saiba muito bem pedir isso. Outro problema, outro problema. Estamos falando de alguma coisa que é tecnológica, depende de laboratório. Agora eu vou pedir até a ajuda dos meus colegas ginecologistas. Tô pegando um trabalho clássico, apavo, apavorante apavorante. tá? O nosso país tem mais de mil, quase mil e duzentos laboratórios que fazem Papa Nicolau. Países sérios do mundo têm quatro, cinco, seis bons, vai tudo para eles, tem um sistema de referenciamento para eles, são muito bons, são com os melhores patologistas, são com os melhores técnicos, são com as melhores pessoas, são ótimos laboratórios. O Brasil, cada esquininha, tem um laboratório de fazer análise. Muito bem. Pelo que a gente sabe do Papa Nicolau, pelo que a gente sabe da citopatologia, a gente sempre espera que, isso é um cálculo matemático, tá? que pela prevalência na população das lesões em Papa Nicolau, eu espero que qualquer laboratório tenha, tenha alguma coisa em torno de 3,5% até 7,5% de positividade do Papa Nicolau. Então, qualquer bom laboratório, digno de ser bom laboratório, no final do mês tem que fazer a conta, quantos foram positivos. Tá lá, 3,5 a 7,5% dos laudos vão ter alguma coisa. Isso é o que se espera, isso a, a, a ciência diz, tá? Veja a distribuição dos laboratórios do país. Nós temos uma galerinha que lança exatamente esses resultados com essa frequência de positividade. Nós temos alguns que lançam muito mais positividade. Aqui são escola, são de hospitais universitários, são de centros de referência. Então, eles diagnosticam referência, né? Mano, encaminham pessoas para eles, encaminham exames para eles. Mas olha uma fubangaiada de laboratório que não consegue chegar no mínimo de positividade que se espera. Eles não estão fora do Brasil. Eles estão no nosso país. Eles estão no mesmo bairro que esse está. Por que, que esse tem 6% de laudo positivo e esse só dá 0,5%? Quase 160 laboratórios só tem 0,5% de, de laudo positivo num determinado tempo. Ou seja, comeu bola. São ruins. Deveriam fechar. Você deveria pegar isso aqui, ó, fechar. 100 mais 100 mais 140 mais... 140, 600 desses mil já podia fechar a porta. 600. Então, outro problema em prevenção quaternária. Fazer exames que você nem confia. Porque se fosse confiável tudo, estava tá bom. Mas tem lugar que você nem pode confiar. Tem gente que pega o exame e fala assim: ah, eu vou repetir em outro lugar, eu vou fazer no outro lugar, eu vou procurar outra, vou pedir, fazer de novo, e aí você vai gastando mais ainda. Aí vem outro problema, começa a gastar mais ainda. Isso aqui, quando saiu, foi muito muito, muito discutido essa questão, essa é uma discussão dentro da ginecologia, assim, por que tanto laboratório? Para que tanta esquininha fazendo o Papa Nicolau, sem as mínimas condições, sem a mínima expertise. Né? E aí quem tem grana, manda para aqueles tops 10 do Brasil. Quem não tem grana, vai no popular, convênio popular, que faz na esquininha a 10 reais de exame. Vem um laudo que não dá para confiar. E aí, faz intervenção. Imagine você falar exame Papa positivo. Você lembra o que acontece na cabeça de uma mulher quando você fala para ela Papa Nicolau positivo? Né? Assim, já, já muda tudo. Já aí vem aquele coisa, sofrimento, aquelas coisas todas que nós falamos até, até agora. E aí, a entidade que tenta estudar isso de a forma mais neutra no mundo hoje é uma entidade americana. Os caras têm grana, podem fazer isso é tal dessa US, vem dos Estados Unidos de serviços preventivos Task Force, ela é neutra. Se você entra no site dela, você pode digitar isso aqui, você vai entrar no site, ela é neutra, ela não tem, ela não tem apoio de nenhuma academia americana de ginecologia, academia americana de pediatria, não tem nada, ela é neutra. Ela não pode sofrer pressões para estudar se aquilo funciona ou não funciona. Então ela tem que ter essa neutralidade. Uh, existe um aplicativo bem legal, se você tiver curiosidade, falo isso para os meus residentes, se você tiver curiosidade, baixa no teu celular, chama EPSS, ele é muito legal. Você termina a consulta, você abre o aplicativo, você coloca a idade do seu paciente, o sexo, se ele transou ou não transou e se ele fuma ou não fuma. E aí você dá Enter, ele vai te dar aquilo que você tem obrigação de fazer, que vale a pena, aquilo que você não deve fazer. Né? Então tá lá para o Papa Nicolau, não deve colher o Papa Nicolau. É, faça é, orientação sobre cigarro. É, sei lá. É, exame de colesterol, exame de anemia. Está então, escrito ali o que deve e o que não deve fazer. É bem legal para te ajudar um pouco a, a, a mostrar para a gente como a gente exagera, como a gente, às vezes, faz coisas que não deveriam, né, não poderiam ser feitas. É, cada. cada... Cada, cada ação que a IOS estuda, ela vai classificar. Isso aqui vocês já viram. Quando vocês pegam um trabalho hoje, é muito comum os trabalhos darem as, as, as evidências em cima dessas letras. O AB, o AB significa faz, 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 pode fazer. Está valendo. O, o C significa é, faz para alguns, o D significa não faça. Ó. A iOS diz para não fazer isso, tá? E o I é aquilo que não tem resposta ainda. O I fica na tua cabeça, você que decide. O I não é aquilo que não há explicação. Né? Por exemplo, vou te dar alguns exemplos aqui, os que eu lembrar de cor. tá? É... Olha que bonito. Olha que... Eu adoro essa chargezinha, né? É, o, o, o médico preocupado com o colesterol e a acompanhante do paciente dizendo não é bom o senhor dar uma olhadinha nele? Não é bom o senhor dar uma... Examinadinha e ver que tem coisa mais importante que eu queria que o senhor conversasse aqui. E o senhor está preocupado com a dosagem do seu colesterol. Né? Ah, ah, só para te dar um exemplo. É, escoliose. Escoliose, quando eu era moleque, o isso era moleque, e um médico na escola, pegava todos os moleques, deixava todo mundo um do lado do outro, pedia para tirar a camiseta, ficava um do lado do outro, todo mundo abaixava para ver quem tinha a coluna torta, quem não tinha. Aí o médico ia passando e ia falando: você, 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 marca com o médico, hein? Vocês têm que ir no médico agora, porque sua coluna está torta. Tal da triagem da escoliose na escola. Você teve várias, eu fiz várias. Hoje é inadmissível isso. Provou-se, e as pessoas. Mas não pode conversar com o ortopedista disso, ele vai falar: não, é bom que todo mundo tire a camiseta e veja. Mas tem um monte de escoliose aí. Você agora que nunca te atrapalhou nada na vida, está aí, nunca fizeram nada. Numa triagem iria aparecer e era melhor não aparecer, porque você não fez nada. E se eu te perguntar, você fez alguma coisa? Você fala, não. Então, para que, que você soube? Só para saber, só para escrever assim: eu tenho escoliose. E o que, que fez a sua escoliose na sua vida? Não fez nada. Então, escoliose, por exemplo, você vai ler hoje lá, vai estar tá com a letra D. Ela é classificada como D. E aí curiosidade, você digita o que você quiser ali, ele vai te dar qual é a evidência. É, o exame de urina, que é aquele tá escrito lá D. Não deve fazer exame de urina para quem não tem queixa, para quem não está falando, está doendo, está ardendo. Ah, fazer urina só para saber como é que está a sua urina, né? Compensação tem algumas coisas, é, por exemplo B, depressão. Depressão hoje em adolescentes é B, ou seja, sempre conversa, sempre vai atrás. Suicídio já é I. Suicídio não há é evidência ainda que funcione. Violência é B. Ou seja, sempre pergunta, sempre vai atrás. Vale a pena, você muda a história. Você com você, você muda o caminho. Então, para cada uma das doenças, eu não vou saber todas de cor, você vai encontrar as recomendações aí. E aí fica cada um da sua área. Eles estão pondo cada, cada mês, aparece mais evidência de mais coisa. E é tudo de coisas básicas. Não tem nada aqui de qual o tratamento melhor antibiótico para infecção urinária. Nada disso. É, vale a pena conversar sobre cigarro para paciente adulto? Aí os caras vão estudar se vale a pena não vale a pena e dão uma notinha de classificação para a gente começar a pensar nisso. Tá? Quando a gente fala do tal do colesterol, se você pegar aqui a Academia Americana de Pediatria, que orienta que seja feita duas dosagens de colesterol. Uma de 9 até 11 anos, na prática que a gente faz com 11 anos, e uma dosagem, vou até me ajudar aqui, ó, uma de 11 anos e uma de 17 a 20 anos. A Academia Americana de Pediatras orienta isso. Quando você bota isso sendo estudado por uma academia neutra, neutra, que começa a estudar vale a pena ou não, a resposta que você tem é. Uh, peraí, aí, a resposta que você tem é i. Então você vai ver o quadro lá, por exemplo, de rastreamento de colesterol em adolescente. E I, I, I não significa não faz, tá? Pelo amor de Deus. E significa que não há ainda grande contundência, né, Joana? Não há ainda certeza absoluta. O que, que, que você. Se alguém perguntar, você dosa colesterol dos seus adolescentes? Eu doso, eu sigo a academia americana. Mas sempre com essa leitura crítica, né? Monitora, acompanha até a hora que aparecer alguma coisa dizendo vale a pena mesmo você fazer. Tá? Bom, é isso que eu queria te mostrar. A, a, você pegar aqui a Academia Brasi Sociedade Brasileira de Cardiologia, recentemente lançou aí a, di a diretriz nova de colesterol. Estou pegando colesterol porque é o exemplo mais fácil da gente compreender. Ela diz que quem tem acima de 10 anos de idade deve ter o perfil lipídico. Todo mundo, até 10, acima de 10 anos, tem que ter uma dosagem de perfil lipídico. São cardiologistas falando. Eu repito, cardiologistas falando, são cardiologistas falando. Não, não há demérito mérito nisso, não há nenhum não é nenhuma questão. Eu, até que eu sigo essa, essa recomendação, mas que a gente sempre tenha a, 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 a leitura de qual o impacto que isso causa nos indivíduos à medida que a gente vai, que a gente vai fazendo. tá? Ainda mais um exame de colesterol, por exemplo, que no próprio indivíduo, no próprio indivíduo varia 10%. Se eu dosei hoje, deu 202, amanhã você pode dosar, dá 188. E aí eu vou acreditar que o seu é 202 ou é 188? Né? É, é isso aí, né? 10%. Né? O triglicérides é 25% de variação. 25! Né? Eu pego, falo, ó, oh, como você está gordinho, o triglicérides está elevado, vai morrer, hein? vai infartar a qualquer momento, não sei, no dia seguinte, se ele dosasse, podia estar um pouquinho um pouco mais baixo. E qual é o verdadeiro? Nenhum nem outro, na verdade. Deve ser uma média dos dois. Né? Então é isso. Eu ainda tem esse outro problema: variação dos exames, variação dos exames intrapessoais e até interlaboratoriais. Você sabe que você vai agora no, no laboratório X colhe, vai no laboratório Y, colhe, eles têm que ser parecidos. Você vai ver que alguns exames têm discrepâncias de 10%, 15% entre, entre, dos valores. Tá? É isso que eu queria colocar esse é o conceito de prevenção quaternária esse é o conceito não é para você ficar triste não fazer mais nada desistir de tudo nada disso mas é que a gente se debruce também sobre o que tem que fazer mas que a gente também pense no que não tem que fazer e essa é uma acho que a provocação geral é essa o que se faz e o que não se deve fazer. Né, Para a gente não criar mais monstros do que nós já temos. Já temos muitos monstros rondando entre a gente, tem muita, coisa, tem muita saúde sendo, sendo necessitada. Eu, eu, eu tirei esse slide aqui porque ia gravar no YouTube, mas eu vou falar agora mesmo, correndo um risco. Né, eu, eu terminei essa aula, eu dei uma aula num congresso com essa aula, eu terminei com uma foto que eu tenho da, da, da imagem da casa do adolescente do Ebiboimirim. Da, da região onde onde a casa do meu mirim tem com todos os problemas que existem naquela região nem me sabe que, que que mora lá e, e conhece e eu ficava pensando assim eu pedir colesterol para todos esses adolescentes que estão me procurando isso isso é um luxo desnecessário tem tanta coisa que eu preciso conversar com essa molecada tem tanta coisa que a gente precisa fazer aqui e ficar Preocupado se seu colesterol é 202, 203, tem moleque que chega para mim ali, um, um, nunca foi apresentado para o alface, e eu vou, eu vou discutir porque tem 202 de colesterol. Mas dane-se o 202 de colesterol. Quer dizer, há, há um pouco de luxo também. Né? Acho que se a gente tivesse no Canadá, a gente poderia começar a pensar, vale a pena eu fazer uma raspagem da tua unha e encontrar se você tem sinais de acúmulo de substâncias tóxicas do mundo pós-moderno? Ah, no Canadá você pode fazer isso, fazer isso no Grajaú, não sei se vale a pena, para quê? Vai fazer o que com isso? Com tanta coisa... Precisando ser conversada com esses meninos e com essas meninas. Tá? Esse era o conceito de prevenção. Alguém quer fazer algum comentário, alguma leitura, alguma, alguma. Alguém já viu alguma coisa sobre isso, quer comentar alguma coisa, já fica registrado para você também que acompanhou em casa. Mais esse conteúdo, você vai juntando tudo. O Wilson está dando até uma sugestão antes de começar, a conversando com ele: que você compre um caderno e vá fazendo seu caderninho, né? Vai fazer uma postilinha aí de temas temas de adolescência aí ao longo da sua da sua formação muito bem obrigado Benito trouxe aqui uma novidade que é uma novidade que a gente vem percebendo realmente você colocou oportunamente isso foi construído né Benito culturalmente no nosso meio no meio médico dos profissionais de saúde né? e Claro, na opinião pública também, para ter essa pressão no sentido de se utilizar né, procedimentos, desde os mais simples de coleta de exame até de outros mais sofisticados, para poder realmente procurar alguma coisa que muitas vezes não tem nada. Né, gastando realmente muito e se produzindo pouco realmente para poder reverter, é, muitas vezes, indicadores. E outras. Mudanças simples, né, tão importantes quanto o saneamento básico, né, um programa nacional de, de imunizações, né, dando uma repercussão em termos de, de, de índices, né, de melhora de índices, né, de saúde no nosso país e no mundo, que é, mudanças culturais... No, como comer, o que comer, como é que a alimentação tem que ser feita, a questão do exercício físico, né? tudo isso se juntando e produzindo, e por outro lado, uma pressão da indústria de equipamentos, né? da indústria farmacêutica, produzindo tudo isso que o Benito falou aqui para nós, de uma clareza muito grande e que agora também, aqueles profissionais mais antenados e mais vamos dizer assim conscientes e éticos estão preocupados, né? Inclusive essa essa entidade que você mostrou aqui que tem se mostrado responsável para levantar essa questão e fornecer e jogar para a sociedade como um todo. Quer ver isso? Uma, uma questão. Você pega hoje, você vai numa farmácia chique em São Paulo, começar a chegar já. Já faz alguns meses. Fitinhas, testes para você pesquisar droga em casa, pesquisar maconha na urina do teu filho. Nada contra, quer dizer, muita coisa contra, mas não, não, é, não é por aí. Mas vamos imaginar que uma mãe, queira, então, a mãe vai comprar a fitinha, ela vai colher uma urina escondida do filho, quer dizer, filho, faz xixi, sei lá, vai lá nas descargas do filho, põe ali, vê que está positivo, né? E isso ajuda em quê? primeiro, eu falo isso para as mães, tem mãe que me pergunta, você acha que eu devia comprar e fazer isso? Mas a senhora está suspeitando, já aceita com ele e fala assim, eu acho que você está usando maconha. E conversa com o filho que você está usando maconha, não. Vai pegar um exame, vai, não vai querer, porque não vai chegar assim, filho, vai fazer o xixi, que a minha mãe precisa do seu xixi para um examezinho que eu vou fazer aqui. Né? E vai lá, e começaram a aparecer um monte, então tem de cocaína, tem de maconha, tem de não sei o quê, e daqui a pouco está chegando fitinha para tudo. Já tem teste de HIV sendo feito na farmácia, nada contra, inclusive o Ministério... Fala, ah melhor que todo mundo faça seu exame de HIV. Agora, o que é um HIV feito na farmácia? O que é um HIV feito em casa, sozinho, sem nenhum profissional do teu lado? Na hora que vem aquela cruz positiva, se o cara quiser se trancar, quiser dar um tiro na cabeça, quiser, Eu não sei qual a consequência disso. Não sei, pelo menos hoje eu sei que tem teste rápido à disposição em toda a UBS, como na maioria das UBS. Eu chego lá, faço, Tem tenho acolhimento, tenho, tenho intervenção, tem tenho alguém que vai abraçar, tem alguém que vai falar, calma, vamos repetir, vamos. não é assim, um teste rápido, não significa nada, vai ter que fazer um outro. Agora eu ir lá, vendendo teste de HIV hoje na droga raia, você vai encontrar. Vendendo teste. teste de gravidez tudo bem, até entendo também, mas também teve momentos que você não fazia teste de gravidez. Hoje tem sexagem vendida na farmácia, você já faz, o próprio sexo também, você já identifica com a fitinha ali, tudo isso é custo, tudo isso é dinheiro, tudo isso é para quem pode, né? porque a mãe que tem o filho que usa maconha na periferia não vai conseguir comprar a fitinha da droga raia, a mãe diferenciada afasta mais do filho ainda, porque vai fazer tudo escondido, aí fica aquela mãe tentando pegar, né? tem mãe que pega pelo escondido do filho, arranca de noite para levar para o laboratório, analisa se está usando droga, vira para teu filho e fala, né? Quer dizer, as consequências, a gente tem que sempre pensar e com muita calma, com, muita, com muito dado, qual é a consequência disso. Né? Nenhuma dúvida? Todos assustados? Vamos fazer marketing, gente? Vamos, fazer, vamos fazer publicidade, propaganda? Joana, que é mais venham. Área. Venham dar a sua visão também, acho que é importante, vocês, como profissionais já de, que têm experiência, podem dar um, um testemunho pessoal aqui também. Venho aqui dar uma, um pitaco, como se diz, na gíria. Comentário. É um comentário. sou professora. E eu, é, a minha família chega quase aos 100 anos de idade. Mas com a vida que a gente leva, eu acho que eu não vou chegar lá. Meu pai está fazendo 90 anos e sobe na, quer subir na jaqueira para plantar orquídea. Então, eu falei, mas eu não vou chegar. Né? Morando aqui em São Paulo, trabalhando feito louca. Aí eu, eu falo comigo, estou fazendo um pacto com São Pedro, que eu tenho a obrigação moral de pelo menos chegar até os 106, porque eles chegam aos 98, 99. A é minha tia está com 98, já está preparando a festa de 100 anos. Então, a, mas aí eu faço a minha prevenção. Todo ano faço meu check-up. Agora você colocou um ponto de interrogação na minha cabeça, porque eu sou uma que já marquei todos os meus exames aqui, é não tenho pressa. Mas eu faço todos eles uma vez no ano. E eu estou preocupada, eu falei, nossa, então agora eu estou começando a ficar neurótico, porque todo ano eu marco. Mês passado eu já marquei, fui lá no... no um pouquinho na questão do adolescente, na criança, porque são ideias muito novas. A gente faz uma extrapolação de que tudo que funciona na criança funciona para o adulto. Adulto não, não há, não há dúvida nenhuma. Câncer de mama, não há dúvida nenhuma da sua visita ao cardiologista, da sua monitorização da pressão arterial. Não existe muita dúvida da sua, da. Por exemplo, quer ver hoje? Se você for pegar uma das coisas que mais evidência tem para adolescente e nós não temos grana para isso nesse país, nós somos um país pobre, é fazer audiometria em adolescentes, todos, todos que usam fone de ouvido e jogam. Quem consegue, que laboratório consegue, que programa de saúde pública, aonde eu consigo, numa casa adolescente, pedir audiometria para todo mundo hoje? Então vai ficar, vou ter que engolir isso, porque veio de fora, veio lá. Os Estados Unidos hoje faz para todo mundo, e não é uma geometria normal, você tem que falar para o fone, é uma geometria com a frequência X, porque eles começam a ter primeira dificuldade para o grave, né? Quando ficam muito com fone de ouvido, aqueles jogos todos tal, porque. Claro que uma hora vai ter consequência disso, né? Daqui a pouco vai ter ocular também, vai ter que ter visto ah, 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 a verificação da pressão intraocular de um adulto, é importante ser feita a cada X tempo, eu não vou lembrar. Papa Nicolau, não há dúvida nenhuma, assim, perfeito, fantástico, fabuloso, como muda a história da ginecologia, além da vacina de HPV, o Papa Nicolau. Tem várias, coisas que eu continuo fazendo, pelo amor de Deus, você chegar no 112, né? Mas é isso, mas. Sem a neurose, acho que a questão é sem assim, a neurose ali, né? Sem a neurose. Não é aquele que você pega o pedido lá do teu médico e vira para ele e fala assim: não tem mais nada, não, não tem mais uma coisa nova que dá para fazer. É aí que é o nosso problema, né? É, eu queria, né, mais uma vez dizer que a aula do Benito é maravilhosa, né? E ele tem uma facilidade muito grande, né, de colocar as coisas de uma maneira muito clara, porque é um assunto bem difícil de entender, né? De, é, é, e de contextualizar, porque a gente está falando de prevenção, e isso gera toda essa, né, essa discussão que a gente colocou. E, e é importante a gente estar tá atento, fazendo uma crítica também a esse excesso de exames que as pessoas estão sendo submetidas, né, esse excesso de intervenções desnecessárias e muitas vezes prejudiciais até, né, porque você enverede, caminho e para uma investigação às vezes totalmente desnecessária e perigosa, né? E o quanto isso está afastando os profissionais do cuidado, né? Porque hoje você não examina mais o, a pessoa e pede uma colposcopia para olhar o colo do útero, né? E você pede, né? E, é, mamografia para todo mundo, pede ultrassom da mama para todo mundo e você não examina o seu paciente você não conversa com o seu, com o seu paciente para saber se existe ou não risco de alguma coisa ou não então hoje quando a gente fala uma medicina centrada na pessoa a gente está falando nas particularidades de cada um né da onde vive essa pessoa porque não faz sentido né você dosar vitamina D né num país tropical de em que né em que as pessoas podem é receber a orientação olha pratique o esporte vai andar de bicicleta vai andar no parque isso substitui nessa né, preocupação com a vitamina D por exemplo né? então essa conversa com a pessoa o exame físico você olhar né você examinar olha é, é, o câncer de pele é um exemplo desses né você tem que examinar a pessoa né outra outra outro exame totalmente desnecessário né que é ultrassom transvaginal. Que se pede para todo mundo. né? Porque Você não examina mais as pessoas, você não faz o toque, você não chega, não palpa a barriga, você não vê. Então né, o, o exame acaba substituindo é, o contato com o seu paciente, colher a história, saber o que se passa, fazer o exame físico. Né? Então, se você, esse é, um, é, um, é um, uma grande crítica né, aos profissionais que agora... Tem 15 minutos de consulta médica, aquela consulta corrida, que você entope a pessoa de exames, porque você não tem tempo para conversar, porque você não tem tempo para examinar. Né? Então, se você vai no médico assim, não volte. Né? Não volte mais. Se você não tem o tempo de falar o que você está pensando em falar, como que você vive, como que é o seu bairro, como que é o seu entorno. Exato. Né? É outro, sim. Outro dia eu, eu cheguei para fazer um pré-natal e a paciente falou assim: eu só confio na minha médica do Rio de Janeiro e, e ela se mudou para São Paulo e ela veio com uma bateria de exames, né? E eu queria que você trocasse esses exames para mim. Aí tinha, eu nunca tinha visto isso num pré-natal. Listeriose, brucelose, <laughs> né? Numa pessoa sem Risco nenhum sem história não mora na fazenda, toma leite pasteurizado, não é veterinária, né? não tinha fator nenhum de risco. aí ela falou não porque eu me sinto mais segura né fazendo todos esses exames. Eu fiz até um ecocardiograma fetal intraútero do meu bebê né mas eu falei mas por quê? não? porque esse exame pode detectar alguma coisa né é, sendo que ela tinha sim ela tinha os ultrassons morfológicos, né? Não porque eu faço o traçou é, todo mês, né? Então, que tipo de, de relação médico-paciente você tem, né? E ela fazia mais interessante ainda, ela fazia sorologia de rubéola estando imune todo mês também, <laughs> né? Então são são exames assim desnecessários que fingem um cuidado né que falseiam um cuidado com a pessoa né e, e uma classe também totalmente diferente que essa pode podia ir no laboratório colher sim, tal, sim. Aí, e aí uma, é, uma é saúde uma carésima é e aí eu questionei isso o que a gente ia fazer com tantos exames né o que isso significava né, essa insegurança toda Aí ela falou assim é, eu fui no laboratório e quem foi colher achou mesmo muito estranho isso. né? Mas a minha médica não, não ganha nada para pedir esses exames. Falei, certo, a sua médica pode não ganhar nada para pedir esses exames, mas o laboratório está ganhando muito. né? Com tantos exames desnecessários e criando toda essa, essa necessidade né? de de um cuidado cauteloso né? de um cuidado. É, é... Exagerado, né? Não, sim. Ah, tem até piada disso, você já deve ter ouvido piada lá, eu não sei quanta é piada, não sei também qual, qual é o texto inteiro dessa piada, do Jesus, que estava atendendo numa unidade de saúde, chamava uma pessoa, pôs a mão, a pessoa estava sem andar levantou saiu andando aí a pessoa que estava lá fora e aí gostou da consulta falou ó oh, até gostei mas assim é que esses médicos daí nem nem nem, nem levantou para me examinar nem, nem pediu exame nenhum só pôi a mão e eu levantei e saí andando como se fosse assim a, a absurdo é. eu aprendi e eu já tive essa vivência real acho que uma ou duas vezes na faculdade foi na minha vida como, como médico já e vocês também já devem ter visto o paciente aquele paciente cheio com dor de cabeça Fala da dor de cabeça para você, você pergunta as 10 características da dor de cabeça, cada pergunta que você faz, você vai comentando, Aham, me explica melhor, me explica melhor, depois que ele te fala tudo isso, você constrói na sua cabeça uma explicação para a dor de cabeça, você sabe que aquilo não é grave, você sabe que não tem nenhuma red flag, nenhuma bandeira vermelha, nada que te assuste. Aí você pega na mão daquela pessoa e fala assim, ó, oh, eu não sei o Wilson o que, que é, não sei mesmo o nome dela, mas eu te garanto, eu te garanto que não é câncer. Eu te garanto que não é isso que. Talvez até perguntasse para ele: o que você está com medo? Ah, estou com medo de ser câncer. Isso eu te garanto que não é. E aí você marca retorno daqui a dois meses, o paciente volta, eu pergunto, e aí, o Wilson, melhorou? O Wilson vira e fala, melhorei. E vocês já viram isso acontecer. Mas várias vezes, né? Então o que a gente precisa também é pouco, não é para fazer medicina, inteira, não é isso. É que tem paciente que só precisa disso. Só que para sair com uma ressonância, para sair com uma toma, para sair com um eletro, está é, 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 sendo mais rápido do que o habitual. E que você então, pode esperar, né? Marcar um retorno. Volta aqui bom. a semana que vem, que a gente vai ver se essa dor de garganta precisa do antibiótico, antibiótico não precisa. Não precisa. Né? Você acompanhando a pessoa de perto, né? Temos uma cultura de pronto-socorro, que não é uma cultura mais de ter a, o seu, a sua longitudinalidade, alguma coisa mais assertiva. E aí, coleguinhas que são em PS, se sentem pressionados O PS, se sente aquela, ah, PS, eu tenho que dar resposta agora. Então, tem que, aí você gasta mais. É, a gente vai precisar por o pé no freio, em algum momento, a gente vai precisar respirar, né? E assim, existem ilhas de respiro, e uma das ilhas, eu tenho o prazer de participar e Lélia também, que é essa ilha de respiro dentro da saúde do adolescente, que é uma sim. tentativa de e tem, respiro sim, e, e de calma. E tem todo, todo né? o movimento, né? Hoje chama slow medicine, né? De fazer essa medicina com calma, com seriedade, com ética, né? Respeitando é, é, a a pessoa, a cultura da pessoa, a singularidade de cada um. Né? Perfeito. Muito bem. É. Mais alguém? Queira dar o seu depoimento? Jona quer acrescentar alguma coisa aqui para a gente? Não? Então vamos encerrar. Mais uma vez, obrigado, Benito, pela sua brilhante exposição aqui no nosso Saúde Adolescente traz São Paulo e a todos vocês que nos assistiram aqui no auditório José Demar e que nos assistiram no nosso canal. Até a próxima semana, quer dizer, a próxima semana é feriado. É dia 1 de maio. Então não teremos reunião, só voltaremos no dia 8 de maio, que é uma semana após. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos vocês. Obrigado pela atenção e até lá.